artistas do Brasil. Depois da demanda popular que tivemos no episódio com a Suzane Cascardi e a TS Carmo para sermos mais episódios do Sala Delas, o podcast da Revo que a gente grava só com mulheres, nós voltamos. Eu sou a Gabi, produtora do Utopia Art Experience e também uma das fundadoras da Revo, e hoje estou aqui com duas artistas sensacionais, a Laísa Morena e a Lila Cruz. Uma salva de palma para essas duas. Murilo, bota aí as pessoas gritando no fundo da campanha. Aê! Bota a torcida do Bahia de fundo aí. Vocês são Bahia ou vocês são Vitória? Eu sou Bahia só pelo fato de que a torcida do Bahia e o time estão se posicionando de maneiras maravilhosas. E assim, mesmo se eu não gosto tanto de futebol, não assistindo futebol, ainda assim, se eu ver alguém com a camisa do Bahia na rua, vou gritar bora Bahia, porque eles são incríveis, a torcida do Bahia é incrível. O importante é o apoio. O rapaz, sim, eles são incríveis. Bom, então, na medida do possível, tudo bem com vocês? Vou pedir para vocês começarem o episódio se apresentando e contando um pouquinho sobre seus respectivos trabalhos. Eu sou a Lila, meu nome é Aline, mas se alguém me chamar assim na rua, eu fico achando que tá brigando comigo. Mas me chamo de Lila, né? Eu faço trabalho com ilustração há uns 10 anos, sei lá, já perdi as contas. Eu moro em São Paulo, mas sou de Salvador. E eu faço quadrinhos, ilustração, muito falando sobre saúde mental e também muito autobiográficos. Eu acho que é isso, eu moro há 3 anos em São Paulo e estou há 90 dias, hein? 80 dias em casa. Quando sair. Diário da quarentena. Quando sair da quarentena, Lila vai passar 2 dias andando pela rua. Bom, eu sou Laísa Morena. Sou de Salvador, moro em Salvador, trabalho com ilustração profissionalmente há uns 9 anos, mais ou menos. Trabalho com ilustração, faço uns roteiros, também sou diretora de arte, tenho uma microempresa de social media. É isso, acho que basicamente é isso. Bom, o tema do episódio de hoje, que você, ouvinte, deve ter lido em algum lugar antes de dar play, é arte como forma de empoderamento e autocuidado. Então, essa é a primeira pergunta que eu queria fazer pra vocês. Como e por que vocês abordam esses temas no trabalho de vocês? Como que isso começou? Se vocês, quando começaram a ilustrar, já estavam pensando em fazer ilustrações sobre isso? Ou foi uma coisa que aconteceu, assim? No meu caso, aconteceu porque eu sempre fiz muito quadrinho autobiográfico. E aí, quando eu tinha 23 anos, eu descobri que tinha transtorno de ansiedade. Aí, acho que uma coisa acabou misturando com a outra, sabe? O fato de eu fazer quadrinhos sobre minha vida, sendo uma pessoa ansiosa, acabou tudo se misturando. E aí, eu percebi que aquilo me ajudava bastante a lidar com a ansiedade. Então, eu fui, junto com a terapia, tratamento e tal, eu fui passando adiante tudo que eu tava vivendo, assim. Até porque na época que eu comecei, ainda era muito tabu falar sobre tratamento psiquiátrico e transtorno de ansiedade e tudo. Era tabu mulher fazer quadrinho. Então, assim, eu acho que pra mim foi uma terapia e também me ajudou muito a entender o que eu tava passando. O que aconteceu foi que as pessoas começaram a se identificar com o que eu tava desenhando. E aí, sei lá, acho que deu no que deu. Eu sempre gostei de fazer para adulto ilustrado. Então, acho que no final das contas, hoje em dia, eu misturo tudo, sabe? Meus produtos são muito de autocuidado, muito sobre um carinho com você mesmo. Eu tô sempre pensando em torno disso, sabe? O bom humor com a gente mesmo, a gente... São coisas para fazer a gente se sentir bem. Porque eu acho que... Óbvio que eu falo sobre outros assuntos, falo sobre política e tal, porque eu acho que tá tudo interligado. Mas eu tento fazer diminuir a ansiedade das pessoas, ainda mais em momentos complicados, como o que a gente tá vivendo, né? Uhum. E você, Laísa? Bom, quando eu comecei a trabalhar com desenho, né, ilustração, eu fazia caricaturas para convite de casamento, para noivinhos, né? Então fazia vários e tal. Só que eu vi que aquilo não era para mim, eu não queria levar aquilo para frente, né, para a vida toda.
E também lidar com noivos não é muito fácil, né? Um pouco estressante. Eu ia perguntar isso. Já assisti Discover Home and Health o suficiente pra saber isso aí. Pois bem, é bem isso. Então eu desisti de continuar com as caricaturas e fui fazer alguns desenhos me usando como personagem, né? E eu comecei a fazer algumas coisas em relação ao cabelo, à cor da pele, que, né, que eu sou negra, sou crespa e cacheada, então eu quis fazer algo assim. E como eu cresci, né, tive uma infância que não tinha essa representatividade, então eu comecei a pesquisar algumas coisas, o que eu queria fazer com a minha arte, e comecei a me dedicar mais a essa questão, né, de me representar em desenhos, ilustrações, que eu não via isso na minha infância. Então foi assim que eu comecei a fazer o que eu faço até hoje. Eu acho maravilhosa a forma como vocês trabalham esses temas. E eu fico curiosa para saber, porque assim, vocês falam sobre assuntos que são muito caros a vocês e muito pessoais em alguma medida, né? E eu imagino que o público de vocês se identifica com isso, e é por isso que faz parte do público de vocês. Mas vocês sentem que vocês estão se expondo demais às vezes? Como vocês equilibram essa parte do tipo querer falar sobre um assunto e ao mesmo tempo jogar na internet, sabe? Expor uma coisa que acontece com vocês, uma situação que acontece com vocês ou algo desse tipo, assim. Então, eu acho que tem uns limites de exposição que eu fui estabelecendo com o tempo, com a vivência mesmo de internet, porque minha página no Instagram, por exemplo, cresceu muito rápido. Apesar, tipo assim, não foi muito rápido, nossa, hoje eu criei o perfil, amanhã eu estou com 100 mil seguidores, não é isso, mas assim, eu criei o perfil em 2012, e aí eu não dei muita atenção, fui deixando rolar e tal. Quando foi em 2018, eu decidi que eu ia fazer o trabalho de verdade, que ia transformar aquilo no perfil profissional. Em 2019, já foi um crescimento exponencial, assim, muito surreal, então eu fui aprendendo com os erros mesmo, sabe? Eu percebi que eu não queria ser influencer no sentido, como é que eu posso dizer? No sentido de, eu vou expor minha vida toda, eu vou participar de eventos de influencer, isso e aquilo. Não que seja uma coisa ruim, mas é que eu não me sentia à vontade de fazer isso. Então, E também porque eu acho que muitas vezes as pessoas criam uma ideia da pessoa que você é, que foi o que aconteceu comigo no ano passado, que não é bem a realidade. Então eu comecei a meio que quebrar essas expectativas, aparecendo descabelada, com meu óculos de grau mega alto, de pijama, vida real, minha casa bagunçada. Só que, claro, obviamente, tem um limite, né? Os meus quadrinhos, eu falo, obviamente, de coisas muito pessoais, mas normalmente elas envolvem as questões de saúde mental, ou minhas confusões, meus conflitos. Mas eu acho que o dia a dia de casa, eu não fico tão assim. Eu mostro coisas só que eu acho que podem interessar de alguma maneira. Tipo, eu vou fazer uma reforma aqui em casa eu mesma. Ou sabe? Coisas que podem gerar conteúdo, assim. Mas fora isso, não. Não sou do tipo, oi, tudo bem? Acordei, vou tomar café aqui, esse café, não sei o que lá. Porque acho que existe um overshare aí na internet. Tipo, as pessoas compartilhando o tempo inteiro tudo que estão fazendo. Eu já tive essa fase, mas eu acho que agora eu tô tendo menos. Só quando eu tô muito empolgada com o assunto, como é o caso das tintas agora. Mas fora isso, não. E fora isso, com questão de saúde mental, já são uns 10 anos fazendo isso, né? Então, hoje em dia eu não sinto mais tanta questão quando as pessoas estão falando comigo sobre isso e tal. Eu já coloquei um limite das pessoas virem contar as coisas delas pra mim, porque senão toma uma proporção muito gigante. Você já consegue lidar melhor com isso, então, já... porque é outro problema, né? Nossa, sim, eu já tive situações de pessoas que me avisaram que ia tentar suicídio e tal, e eu tive que sair ligando pra família da pessoa, sabe? Coisas assim. E hoje em dia eu tento delimitar um espaço, porque senão sua vida fica tomada por isso, sabe? Então. E acaba te afetando também, né? Te afeta uma hora.
Putz, afeta muito. Afeta muito, então... E não é como se... Isso acontece com a gente, às vezes, também, quando a gente publica alguns conteúdos sobre saúde mental. E não é como se a gente tivesse o conhecimento pra lidar com aquela situação, né? A gente não é psicólogo. Não, e também... Não é terapeuta, não é porque eu tô postando sobre ansiedade que eu tenho todos os conteúdos do universo sobre isso, né? Eu tô postando a minha experiência. Ou que eu posso ajudar alguém de verdade, né? Eu tô postando a minha experiência, a pessoa pode até ser ajudada a partir da minha experiência. Tipo, eu tenho relatos de pessoas que foram procurar psiquiatra depois de ter lido o quadrinho, porque acharam que tinha muito a ver. E antes elas achavam que era coisa da personalidade, mas depois que leram os meus quadrinhos, começaram a pensar, poxa, eu posso ter ansiedade, mas de uma maneira meio patológica, né? Vou procurar saber o que tá acontecendo comigo e tal. Isso é legal, mas ficar apartando briga dos outros. Ai, ajuda meu namorado. Ah, socorro, não sei o quê. Eu não consigo lidar com isso, não. Então, então eu comecei a botar um limite aí. Foi. Não, é necessário, necessário. E você, Laísa, como você lida com essa parte da exposição, assim? Assim, eu não sou muito de expor minha vida pessoal no meu perfil, né? Tanto que eu nem coloco muito minha cara lá, eu sou... muito mais introvertida, então eu não consigo fazer isso com tanta frequência, né? São raros os casos que eu mostro a cara e tal. Mas assim, eu costumo muito receber mensagens de meninas, né, que, por exemplo, estão começando pela transição capilar e pedem dicas de como passar por essa situação, porque nesse período a gente ouve muita crítica, né? Ouve muitas coisas que desmotivam, né? Tipo... falando mal do cabelo, que o cabelo tava feio, que preferia como era antes. Então eu recebo muitas mensagens de meninas assim, pedindo orientações de como passar por esse período de transição capilar, que é um período delicado, né? De transformação da mulher, né? Que eu costumo dizer. Então... Sim. Ah, você não comentou, inclusive, que você é... Eu não sei a palavra certa, mas você é alguma coisa da sala online. Eu sei que tem uma embaixadora. Seda. Olha, olha, eu falando da concorrência. Murilo, corta essa parte. Ave Maria, que mulher. Velho, Laísa. Você é o quê? Eu só te chamo de Laísa, desculpa. Pode. Laísa, eu fico tão feliz porque é uma situação de, tipo, quando eu comecei a ilustrar, as pessoas achavam que pra fazer qualquer coisa, pra ser bem sucedido, pra ser embaixadora de marca, pra fazer qualquer coisa, tinha que vir pra São Paulo. E toda vez que você tem uma conquista, eu fico muito feliz, porque eu... e toda vez que eu posso te indicar pra alguma coisa, eu falo, ó, vá lá. Porque eu acho que tem que descentralizar mesmo. Eu fico muito feliz quando eu vejo suas conquistas aí, viu? Ai, obrigada. Fico feliz de saber disso. Pois então, sim, eu fiz parte do time da Seda no passado, de embaixadoras, né? Tanto que eu fiz a ilustração dos rótulos de um produto novo que eles lançaram no passado, que foram 5 novos cremes, né? Aí fiz os rótulos das personagens e alguns conteúdos para redes sociais deles, tanto ano passado. E esse ano também eu fiz mais alguns, que foi justamente sobre isso, sobre transição capilar. Então as pessoas, por saber que eu fiz, né, esse tipo de trabalho com a marca, vem pedir esse tipo de conselho, né, de ajuda. E eu também costumo fazia, na verdade, uma série chamada... Vida de uma cacheada, né? Que mostrava relatos que a gente passa por ser crespa e cacheada. Algumas situações eram bem engraçadas, outras eram um pouco trágicas. Mas... essa série vinha de mensagens das meninas que me enviavam. Tanto que eu fiz um post pedindo histórias, né? Dicas que elas me passassem para que transformassem isso em ilustração. E foi um alcance bem legal. Tive um retorno bem legal também. E acho que sim, pelo fato de eu não me expor tanto, como a gente estava falando antes, mostrar o rosto no stories ou no feed, enfim, eu acho meu crescimento devagar, não é tão grande assim como talvez eu gostaria que fosse, mas eu tô satisfeita com o que eu tenho hoje, porque o meu público é bem seletivo, assim, digamos assim, é um público específico mesmo, de meninas crespas, negras, cacheadas, que estão buscando se empoderar, estão buscando se mostrar como elas são, né? Como elas gostariam realmente de ser, ou como elas eram na infância, eram felizes assim. Então eu sou muito satisfeita com o meu público que eu tenho hoje, porque eu alcancei um objetivo que eu tinha colocado em mente, e eu sei que ainda posso alcançar muita coisa, que aos pouquinhos, né? Um passo de cada vez a gente vai chegar lá, e eu tô bem satisfeita com o que eu tenho hoje, assim, de público e de conteúdo que eu tenho gerado nas redes sociais. Com certeza, como a Lila falou, o teu trabalho é incrível, e o fato de você não precisar estar em São Paulo, inclusive no começo aqui, eu abri o podcast falando,
do episódio que a gente gravou com a Tess Carmen e com a Suzane, porque era justamente sobre isso, né? Sobre a necessidade ou não de você precisar estar num grande centro urbano pra ser artista hoje em dia. Uhum. E às vezes parece que tem essa pressão, né? Pra morar em São Paulo. Uhum. É, então eu acho incrível que você consiga fazer isso estando em Salvador. Sim. E essa parte, acho que talvez até a Lila possa comentar isso de o quanto as pessoas acompanharem um Instagram ou acompanharem uma pessoa e aquela pessoa colocar o rosto ali e dar uma cara pra tudo aquilo que o público tá assistindo gera talvez uma identificação um pouco maior e também ajuda a crescer o público de uma certa forma, assim. É, Lila, você falou que você começou a investir mesmo na tua conta de 2018 e 2019 o negócio cresceu pra caramba. Foi. O que fez, você acha, sua voz chegar mais longe, assim, ou impactar mais pessoas? Primeiro, ai, desculpa, tem uma ambulância passando aqui agora. É porque eu digo que toda vez que eu vou gravar qualquer coisa, todo o transporte de São Paulo fica aqui passando na frente da minha casa. É assim que acontece. Faz parte. Então, eu me mudei pra São Paulo no início de 2018. Eu tinha pedido demissão do meu trabalho e aí eu falei, então, é agora ou é agora? E aí eu cheguei a trabalhar em agência aqui, mas no momento é uma experiência que eu não quero nunca mais. E aí é o equivalente a trabalhar com noivas, que Laísa tava falando. E aí o que aconteceu é que eu comecei a publicar todo dia. Eu falei, vou publicar todos os dias. E eu comecei a entender o meu público também, né? A partir daí também, além de tudo, falar sobre mim, sobre o que eu tava vivendo, sobre as minhas angústias de ter saído de Salvador e vindo pra cá, porque é um choque cultural muito grande. E ainda sem dinheiro, sem trabalho, um monte de coisa. Isso gerou uma série de ansiedades, né? E acabou que eu comecei a falar sobre isso regularmente. E isso foi gerando um retorno das pessoas, um papo, né? E eu sempre respondo às pessoas. Eu fico pensando assim, às vezes você vê uma galera que tem, sei lá, não tem muita gente seguindo, mas já tem aquele negócio de, eu não respondo ninguém. Tá, tudo bem se você, sei lá, se as pessoas são bizarras na sua página e tal, mas no meu caso as pessoas são legais, assim, muitas vezes elas estão ali falando do meu trabalho, falando que gostam muito do que eu faço, não sei o quê. E aí eu fico pensando, poxa, eu vou pelo menos dar um coraçãozinho, dar um responder e tal. Isso foi gerando um retorno do público ainda maior, assim, sabe, porque eu acho legal interagir com eles. E é isso, né? Eu tava lendo um livro ontem falando que todo mundo quer, a gente tem uma sociedade que todo mundo quer ser famoso porque as pessoas sofrem, na verdade elas estão em busca de dignidade e respeito, né? E se você parar pra pensar, a corrida das pessoas por serem vistas nas redes sociais é um pouco pra que elas tenham acesso a coisas que elas normalmente não têm acesso, né? Então, eu fico vendo que às vezes as pessoas falam comigo e eu respondo e elas ficam chocadas porque eu respondi. Porque o habitual é elas serem ignoradas, sabe? Então, eu tento o máximo que eu posso conversar com as pessoas. Não conversar longamente, tá? Mas pelo menos dar uma resposta quando elas me perguntam alguma coisa e tal. E eu acho que isso gerou um retorno interessante. Além, claro, da regularidade, porque não dá pra você postar hoje e sumir 6 meses. O Instagram, ele meio que pune as pessoas que fazem isso, sabe? É que nem o YouTube. Uhum. Então, ele meio que pune as pessoas que desaparecem. E aí eu vejo muita gente conversando comigo, porque não cresce no Instagram. Velho, o Instagram é uma fórmula. Você postar regularmente, você interagir com o seu público, você estar presente ali, o Instagram te recompensa. Ele te joga na página do Explorar, ele te dá um alcance maior, sabe? Tipo, um engajamento maior, e aí mais pessoas veem suas postagens por dia. É um negócio assim. Só que eu também não me deixo prender, tipo assim, eu vou postar só o que o público quer ver, sabe? Tem dias que eu tô assim, de ovo virado, e aí eu posto alguma coisa contra Bolsonaro e as pessoas que lidem com isso.
É bom que meu público já sabe. Teve um dia que eu postei um quadrinho de coisas que eu estava sentindo falta na quarentena. E o final era, tipo, de uma realidade onde o Bolsonaro não é presidente. E aí, uma moça, que antes disso, um post meu tinha viralizado. E aí, antes de... Logo, isso significa um monte de gente nova entrando na página, né? Uhum, e aí, sim. Uma moça comentou assim... Gostei menos do último quadrinho que envolve política. Aí eu nem respondi nada. Uma seguidora foi lá e respondeu: oxe, ela sempre fala sobre política. Então, chegou agora. Você que não tinha percebido ainda. Chegou agora a coisinha. Porque... Então, assim, eu tento também não deixar que me limite. Porque às vezes a gente vira uma redoma. Vira refém, e a gente, né, vira uma redoma público, de quase. Tipo. Não se limite, não isso, não aquilo, sabe? Eu não quero virar uma personagem de autoajuda, acho que a gente é mais complexo que isso, sabe? E a gente, é o que eu sempre digo quando as pessoas ficam falando: ah, por que você fala que vai ficar tudo bem? Porque eu acho que é como uma mãe que chega pro filho e assim, nem ela sabe se vai ficar tudo bem, sabe? Mas só de dizer aquilo pra pessoa é pra acalentar a pessoa, é pra fazer a pessoa se sentir melhor. Mas ao mesmo tempo, você tem a hora de falar isso e você tem a hora de dizer: ó, não faz isso. Tá louco? Entendeu? Então eu acho que é tentar ter uma visão crítica desses assuntos, de como lidar com esses assuntos na internet. Não virar a Barbie do autocuidado, que é aquela pessoa que o mundo tá desabando e ela tá lá. Ah, isso podia ser uma personagem. Bom dia, muito meninas, boa. Tudo bem? A Barbie do autocuidado. Hoje tenho aqui com a minha rotina de cuidados da manhã. E aí, publi. Aí daqui a pouco, tipo de tarde, o mundo desabando, né? Pegando fogo, ela é aquele cachorrinho que tá na mesa, com um cigarro na mão, tudo pegando fogo ao redor, e ele assim, sorrindo. É. A Barbie do autocuidado nunca muda de assunto. Eu não quero ser essa pessoa, entendeu? Então, eu tento pelo menos que as pessoas percebam que os assuntos que eu posto têm a ver com o meu dia a dia, e não porque eu quero like. Eu não tô procurando que as pessoas fiquem curtindo o que eu faço. Acho que foi ontem, eu postei uma coisa que não tinha nada a ver com nada. Eu postei um quadrinho que era uma mulher abrindo um biscoito da sorte. E aí, dentro do biscoito da sorte, tinha uma ligação de cobrança. E é isso, entendeu? Às vezes eu posto o que eu quiser, no final das contas. O que me faz bem, eu digo que eu falo sozinha lá. E aí, as pessoas, se quiserem, elas acompanham. Mas assim, mostrar até o que você quer, te mostra mais como você é também, né? Não ficar preso só justamente, aquilo justamente. Ali, engessado no assunto e acabou. Então é bom te postar também coisas que não tem nada a ver com a nossa temática, até pra descontrair também, enfim, né? Gerar outros assuntos, debates, enfim. Puxar a conversa pra outros lugares, isso. Né? Principalmente quando isso se faz necessário, até, eu acho. Tem alguns momentos que a gente não pode continuar no nosso assunto corrente, porque tem outras coisas no mundo que chamam nossa, mais a nossa atenção, exatamente. E a atenção de todas as pessoas, e a gente precisa falar sobre esses temas. Não que as, né, pessoas tenham que falar sobre tudo, sabe? Mas se tá relacionado de alguma maneira, tipo, por exemplo, o vídeo que eu vou colocar amanhã no YouTube é sobre como o racismo e a xenofobia impactam na carreira de ilustradores e quadrinistas, entendeu? Porque a gente tem sim, você falou, a Gabriela falou da questão do... que parece que existe uma necessidade do ilustrador estar em São Paulo. Existe mesmo, é um bairrismo que existe, entendeu? Que é uma situação que as pessoas não vão olhar pra nossa cara, não vão interagir com a gente pessoalmente, mas precisam que a gente esteja aqui, não faz nenhum sentido. Então... parece que você não tá, você já perde várias oportunidades que nem dependem disso. Né? Tipo, não depende de você estar em São Paulo pra executar um certo trabalho, mas que esse trabalho não vai chegar pra você só porque você não tá em São Paulo. Exatamente. E aí eu já ouvi umas coisas, tipo assim, em reunião de Skype, que a pessoa percebeu que a gente tava em Salvador, e aí a pessoa fala: ai, que gostoso, tá de férias. Eu falo: não, porra, mora aqui. Entendeu? Então, existe a questão racismo, existe muita xenofobia no mercado. E são coisas que eu falo mesmo, assim. Eu acho que quanto mais a gente fala... Eu já cheguei numa plateia de quadrinistas e falei: ah, então, me chamaram aqui nessa mesa porque disseram que tava precisando de um preto na mesa. Aí me chamaram aqui. Eu tô preenchendo a cota da mesa. Tem, tipo, 8 brancos e uma pessoa negra nordestina. Aí tinha que preencher uma cota pra não parecer que tava fazendo besteira, entendeu? Então, isso acontece demais. E eu acho que faz parte da minha vivência. Não tem por que eu não falar sobre isso, entendeu? Você falou sobre isso, Lilo. Eu lembrei desse. Teve agora recente, né? Do Black Lives Matter, né? Que as negras importam, dessa
dessa tag. Nesse período que teve essa manifestação e tal, eu ganhei no meu perfil cerca de uns 4 mil novos seguidores em um dia. Uhum. Assim, no Caraca. Começo eu fiquei super assustada, né? Fiz gente, fiquei lisonjeada e tal, mas depois para pensar que eu tava aqui o tempo todo falando sobre esse assunto o tempo todo. Exatamente. E ninguém via nada disso. Agora, por conta da situação que tá acontecendo, né? Veio gente de tudo que é lugar, de... E, sinceramente, a maioria deles eram brancos. Uhum. Muitos brancos. E eu fiquei, assim, assustada, porque eu fiz... Nossa, eu tô aqui já há tanto tempo falando sobre isso. E agora que as pessoas vieram olhar pra esse lado e... Eu fiquei um pouco frustrada, não vou mentir, não. Não, eu fico com raiva. E você vai ver, amanhã eu te passo esse link aí. Eu falei exatamente isso que você falou. Que é, tipo assim, pra livrar a culpa branca das pessoas de, tipo, ai, meu Deus... Eu acabei Exatamente. De notar. Primeiro que é sempre relacionado a uma tragédia. Morreu alguém. Uhum. Nossa, racismo. Nossa. Não sigo ninguém preto. Meu Deus. Vou aqui seguir. Ai, vai seguir todo mundo agora. Não, porque... E precisa ser associado. Esse movimento é sempre associado a uma tragédia. Isso é horrível. Porque isso, as pessoas exatamente. Em situações normais, elas não refletem sobre essas coisas. Precisa que aconteçam tragédias para que as pessoas reflitam sobre essas coisas. Eu acho ridículo que as pessoas só comecem a procurar a gente. Pô, meu Deus, alguém foi racista. Aí sai todos os brancos correndo. Todo mundo uhum. correndo. Meu Deus, eu preciso falar com gente preta. Meu Deus. Aí vem um bocado pra dizer que não é racista, né? Você conhece pessoas pretas pra poder fazer esse trabalho aqui comigo? Dá vontade. Oi, o meu ódio interior fala, dá vontade de falar não. Mas eu sempre cito as minhas amigas, porque eu falo assim, bem, vamos ganhar dinheiro, né? Já que as pessoas estão cheias de culpa, vamos pois ganhar é. Dinheiro. Mas eu gostaria que pensassem nas outras oportunidades, nos outros meses do ano, sabe? Em outras ocasiões, uhum. que não envolvam morte de pessoas uhum. negras. Gostaria muito. É, e que não necessariamente uma coisa ruim precisa Nossa. Acontecer para que exista esse movimento de visibilidade. Pelo né? amor de Deus. Aí, por favor. Eu falei disso até, 363 dias do ano as pessoas... contratam pessoas brancas para fazer jobs de 40 mil reais. Aí morre uma pessoa preta e parece todas as agências procurando alguém para ser um projeto super inclusivo. E aí eu lembrei de você. A vontade que dá de jogar esse negócio na caixa do spam. É triste. Mas isso também, a questão de autocuidado e empoderamento, tudo envolve essas coisas, entendeu? Porque eu acho que a gente... como mulher nordestina e ilustradora e tudo isso, sabe? A gente tem que saber quando as pessoas estão usando a gente para aliviar uma culpa, quando as pessoas estão querendo... Tem que saber, tem que ter consciência crítica e fazer essas críticas para o mercado também. Até porque quanto mais, tipo assim, eu e Laísa somos soteropolitanas que estamos tendo uma abertura dentro desse mercado, tem que existir um posicionamento crítico porque para outras pessoas chegarem, entendeu? Uhum, porque uhum. se não, continua os mesmos clubinhos. Quando eu entrei no mercado, era um clubinho, de preferência de homens brancos. Aí estão se formando novos clubinhos, entendeu? Então... Sim, isso é ótimo. É do tipo, ok, beleza, essas 4 mil pessoas que começaram a te seguir, talvez não tenham vindo pelo motivo que você gostaria. Mas já que elas estão aqui, agora vamos falar com elas, entendeu? Vamos ver o que a gente pode fazer para melhorar e tal. Porque às vezes eu tenho a sensação de que tem muito essa resistência de não querer formar clubinhos ou de não conseguir chegar em certos grupos ou coisas desse tipo, mas às vezes a gente precisa também dar... A cara tapa um pouco, sabe? Ser meio que pioneiro uhum. no negócio e falar assim, não, eu vou ficar aqui sim, esse lugar. Sabe, fazer o que a Lila fez na mesa? Uhum. Ela podia ter recusado o convite pra mesa, mas ela converteu o convite pra outra coisa, sabe? Sim. Tipo, chegou lá e falou, beleza, eu tô aqui ocupando uma cota, mas vou falar sobre isso, sabe? Não vou deixar passar essa e sem falar nada. Verdade. Então, eu acho que é muito de como vocês se colocam, assim, e como é importante, tipo... Ok, péssimo, horrível que tenha acontecido dessa forma. Mas se aconteceu, vou usar esse palco, essa visibilidade que me deram, pra que seja diferente das próximas vezes, sabe? Eu acho que... Mas eu gostaria... É uma forma de ver as coisas eu também, eu gostaria... Né? A questão toda é que, assim, também tem o que acontece no Instagram também. Eu não sei se a Laísa já percebeu isso, a qualidade do seguidor. Não no sentido de, é uma pessoa ruim, é uma pessoa boa. Mas, assim, a pessoa que uhum. engaja... E a pessoa que não engaja. Quando a gente viraliza, Sim. ou quando a gente, por exemplo, eu amo postar sobre cotidiano de freelancer.
Ou então, sobre ciclos menstruais. É uma tirinha que eu tenho, que sempre que eu posto, parece que nunca postei antes, e bomba muito. É, e aí, de repente, entra 1.000, 2.000, 3.000, 4.000 pessoas começam a me seguir. E, mas aí a questão, qual a qualidade desses números? Ai, no sim. momento em que eu postar uma coisa que contraria essas pessoas, elas saem, elas vão embora. Então, a gente tem sempre que fazer essa filtragem do que a gente quer mostrar, é, de que tipo de público a gente quer, porque, sinceramente, outro dia dei um livro pra uma moça, e aí ela falou no Instagram dela, ela tem 1 milhão de seguidores. Eu dei o livro porque eu sou soteropolitana e eu gosto de dar presente. Mas ela entendeu aquilo como um publi. E aí eu deixei pra lá. E aí ela falou do livro, eu tive um pico de vendas e um monte de gente começou a me seguir. Só que é isso, como ela é uma pessoa que trabalha com maquiagem e tal, e tem aquele discurso de não falar sobre política, todo tipo de gente segue, né? Então eu sempre fico preocupada com quando acontece esse tipo de coisa, qual é o público que tá vindo pra mim? Porque isso pode se virar contra mim, entendeu? A partir do momento que você tá falando assim, ah, entraram 4 mil pessoas novas, e aí você é uma pessoa antibolsonarista e tal, e aí você posta uma crítica. Muitas dessas pessoas, isso eu falo porque já aconteceu comigo muitíssimas vezes, muitas dessas pessoas que estão te seguindo se voltam contra você, sabe? E viram um movimento de ódio dentro do post, assim. É muito fácil as coisas irem pro ódio, né? Hoje em dia, assim, né? Basta internet, a pessoa discordar então, com certeza, de você. É uma coisa a se levar em consideração. Basta a pessoa discordar de você. E aí ela sai do amor pro ódio em 5 segundos, assim. Então... E o complicado, eu acho que, do ódio da internet é que nunca é um ódio calado, não. né? A pessoa não consegue simplesmente parar de te seguir e continuar a vida. Tipo, não concordo com você, paro de te seguir porque eu não quero mais consumir teu conteúdo porque eu discordo de você, vou seguir minha vida. Não, ela tem que comentar, entendeu? Fazer um texto de 40 linhas, ela tem que te mandar um inbox com raiva. Ela tem que fazer alguma coisa. Estilar vendendo primeiro pra depois ela sair, né? E se ela sair, né? Exato. Ainda tem isso. Ainda tem isso. Tem ainda gente que fica odiando de lá de dentro mesmo. Verdade. E eu não sei, Laís, depois você me disse se acontece isso com você. Às vezes, quando por causa do engajamento e tal, do público grande, às vezes as pessoas esquecem que eu não sou do Sudeste, sou baiana. E aí, quando eu faço alguma crítica, uma vez eu fiz uma crítica falando que a Bahia não era o resort de ninguém, porque as pessoas ficavam, muita gente que vai, sai de férias, ao invés de dizer pra onde vai, tipo, eu vou pra Salvador, eu vou pra, sei lá, Ilhéus, eu vou pra Porto Seguro, fala, eu vou pra Bahia, como se fosse um município. E, como é mágico esse lugar, que pessoas mágicas. É a versão regional de abraçar criancinhas na África, que não é um continente, mas sim um país, sabe? Pra as pessoas que fazem essas viagens. Então, aí eu coloquei lá, fiz um quadrinho, a Bahia não é o seu resort. Não é um resort, não é um clube que as pessoas vão. É um estado cheio de municípios, complexo, que tem diversos sotaques, diversas pessoas. Nossa Senhora, as pessoas vieram com o ódio do universo. Caíram matando em cima de você, né? O quê? Então, ainda tem isso. Às vezes as pessoas esperam que eu seja cada vez menos baiana. Mas hoje em dia é ótimo, maravilhoso, que as pessoas já estão acostumadas com tudo, com o meu sotaque. Fico feliz quando eu posto de Caruru, entendeu? Fico curiosa pra saber o que é Caruru. Mas no início foi bem isso, sabe? E o que é bizarro, né? Porque isso, o lugar de onde a gente vem é muito constituidor da nossa identidade, total, na maioria das vezes. Total. E aí as pessoas querem que você seja menos você. Tipo, como assim, cara? Teve uma moça que tá falou comigo, ai, nossa, você quase não tem sotaque, né? Seu sotaque não é tão cantado quanto o das pessoas lá da Bahia. Eu acho melhor assim, porque mistura um pouco de Sudeste com um pouco de Nordeste. Meu Deus do céu. Aí eu fiquei lendo aquela mensagem pensando, meu Deus, alguém parou pra escrever isso? Meu Deus. Tô achando autocuidado também, autopreservação. Né? Na paciência. Então. Esse tipo de situação também acontece com você, Laísa, de você postar alguma coisa assim. E aquilo você já comentou que você se expõe menos, mas de você postar alguma coisa e as pessoas terem uma reação que não era a reação que você esperava? Acontece. Quando eu posto que, tipo, alguma coisa em relação a Salvador, algum evento, algo que vai acontecer por aqui, que aconteceria por aqui, né? Aí eu posto pra galera de Salvador, um exemplo. Aí o pessoal vem e comenta, ai, você é de Salvador.
ai, que legal, Salvador, amo Salvador, Salvador e Salvador é aquilo, mas não conhece nada, né? Só o que vê pela televisão, que vê em novela, acha que conhece uhum. a cidade, né? Então, as pessoas se limitam muito, muito a isso mesmo. Acho que já aconteceu de achar que eu sou de outro lugar, né? Por conta dos trabalhos que eu faço, que eu já fiz, e quando descobre que eu sou de Salvador, ficam surpresas, né? Então, isso acontece às vezes sim, né? Então, eu tento sempre reforçar isso quando eu mostro a minha cara, né? Falo um pouco, sempre comento, falo com meus seguidores de Salvador, que a maioria são daqui, né? Falo deles e tal, pra reforçar que eu sou de Salvador e eu quero mostrar pro Brasil, né, que eu sou daqui e o que eu faço é estando aqui em Salvador, né? Não preciso sair daqui pra poder fazer o que eu faço. Então, reforçar que eu sou nordestina, que eu sou negra, sou de Salvador, pra mim é um dos pontos importantes do meu conteúdo também. Não, eu acho que é isso aí, é fundamental, a gente tem que sempre levantar bandeiras e defender esse tipo de coisa, do tipo, bom, a escola fica em Curitiba, né, e a gente tá num lugar que é de super privilégio, né, sul do país e tal, as pessoas sempre ficam exaltando, ah, meu Deus, o sul tem não sei o quê, não sei o quê, tem um monte de problema, é óbvio, igual a qualquer lugar, mas é um lugar que tem uma qualidade de vida relativamente boa, né? Mas mesmo assim, mesmo a gente estando aqui, ainda rola essa mesma pressão do tipo, ah, por que vocês não têm uma sede em São Paulo, sabe? Por que vocês não abrem uma escola no Rio de Janeiro? E a gente fica tipo, gente do céu, meu porque pai eu não amado, quero, brother! Sabe? Exatamente. Não precisa! E a gente tem cada vez mais investido nessa ideia das pessoas mesmo formarem uma microcomunidade, sabe? Tipo, mano, não tem uma escola de arte onde você mora e você mora em Natal? Abre uma escola de arte aí, sabe? Tipo, vamos investir nessas coisas, vamos tentar projetos menores nos lugares de onde as pessoas são pra que cada vez menos as pessoas precisem desse movimento, sabe? De se afastar da família, dos amigos, do lugar que elas gostam de morar por causa do trabalho, e sabe? E eu vou te dizer que não é fácil. A gente tenta incentivar não, isso. Não, com certeza não. Especialmente porque, como eu falei, é um choque de cultura muitíssimo grande, de hábitos mesmo, de vivências, que não tem nenhum certo ou errado, só diferente, entendeu? A gente, eu não sei se Laísa concorda comigo, porque eu também não vou falar para toda a população de Salvador, mas a minha experiência, com a minha vivência, as pessoas que eu conheço e tal, a gente tem uma outra noção do que é o trabalho e do que é aproveitar o tempo, entendeu? Do que é ver as pessoas, das relações com os amigos, das relações uns com os outros, assim. Era muito mais fácil fazer amigos em Salvador e frequentar as casas e circular e marcar coisas com as pessoas, sabe? Então você tem toda essa social, assim, que eu tenho 3 anos aqui, eu achei muito mais difícil de fazer. Então... E bem também a noção de, às vezes, de trabalho mesmo, de tipo, de quando aqui, essa coisa de, nossa, o trabalho não é o que define a minha vida. Às vezes eu conversava com as pessoas, especialmente trabalhando em agência e outros lugares, as pessoas não entendem esse conceito, sabe? De tipo, eu tenho direito a um horário de almoço, eu tenho direito a parar. Então... É muito cruel, assim, a velocidade com que as coisas andam em São Paulo, mas é a velocidade da cidade, não tem nada que eu possa fazer. Então, no início foi bem difícil. Hoje em dia eu já me acostumei, mas no início foi muito difícil. E hoje em dia, quando alguém me diz, ah, você é de Salvador, o ritmo de lá é diferente, né? Aí eu respondo, é diferente sim, porque a gente não tá numa corrida, né? A menos que a linha de chegada seja a morte, a gente não tá em nenhuma corrida. E pois de é. Qualquer maneira, também, se for a linha de chegada e a morte, eu não tô com pressa. Então é mais lento, sim, de íntimo. É isso mesmo. Gosto. Deixa assim. Eu lembrei aqui agora de uma situação que teve nessa CCXP, né, ano passado. Que eu tava com a mesa lá, né? Eu fui 2 dias nessa CCXP com uma camisa com frases daqui da Bahia, né? De Salvador. Que é de um amigo meu que faz. Uma das frases era que baiano não fala meu rei. Que nós não falamos camisa. Meu rei. Meu Deus! Porque em novela, programa de televisão, sempre acha que nós falamos meu rei como gira. E não existe. Não falamos meu rei em Salvador, na Bahia, em lugar nenhum, pelo amor de Deus. Então, eu fui com essa camisa, né? E uma pessoa que eu gosto muito, admiro o trabalho e tal, olhou minha camisa e fez, como assim você não fala meu rei? Que baiana é essa? Eu fiz, minha filha?
Mas quem disse que baiano fala? A gente não fala, não é gíria que faz parte da nossa cultura. É algo que tá, que as pessoas inventaram e colocaram na mídia. Tá no imaginário popular. Exatamente. Da novela da Globo. Ela ficou assim, poxa, eu não sabia, eu achava que realmente vocês falavam. É uma gíria que fazia parte do vocabulário baiano. Eu disse, mas não é. Ela, então tá bom, agora eu já sei, recado dado, eu fiz pronto. Ô amiga, então, espero que outras... meu papel aqui foi cumprido. Espero que outras pessoas tenham lido a frase na minha cabeça e tenham aprendido isso. Porque foi o meu objetivo, muito foi isso. Eu tenho sido com você, porque eu já tô tão hostil com essas coisas que eu acho que a minha reação ia ser péssima, porque é, de tanto ouvir isso, sabe? E isso ia arretado. As pessoas acham, ai, nossa, você é baiana? Baiana retada. Eu já fico hostil. Então, tipo... não tem mais não paciência. Tem, mas não é nem culpa da pessoa, no caso dessa pessoa aí, que eu não sei quem foi, deve, tipo, a pessoa realmente não soube. Mas, assim, fico feliz que a sua reação não tenha sido, que não tenha sido eu. É, porque eu seria muito hostil. Agora eu tenho que parar, respirar, observar a reação. Essa pessoa não sabia mesmo. Aí responde. Porque eu já ouvi coisas que falando que na Bahia... lembrando que na Bahia, na cabeça dessas pessoas, é tipo assim, Salvador. Na Bahia, passa trio todo dia na rua? Eu já ouvi isso aí, sabe? Então... Cara, nível de absurdo, né? Então a gente fica hostil. Aí você toca no assunto Salvador, tipo... nesses eventos, então, a gente que é quadrinista, que vai pra esses eventos, meu Deus, velho. Eu já ouvi umas coisas do tipo, uma vez tava, uma pessoa tava tocando numa mesa do lado, tava tocando Fiona Apple. Aí eu falei, olha, massa, Fiona Apple. Aí ele falou, você conhece? Não acredito. Aí eu falei, nossa. Olha, eu parei de ouvir El Chan e eu até achei parecido com o Ivete. Deve ter sido por isso que eu reconheci. Porque. Nossa, velho. Aí eu não tenho condição de não ficar hostil. Porque ele me olhou com a cara de tipo assim: você conhece alguma coisa além de axé? Meu Deus! E aí você tem que ficar sempre respirando fundo. É, por isso eu sempre tento falar sobre isso também nos meus quadrinhos. Eu fiquei feliz com essa camisa, porque eu fiz um quadril há muito tempo atrás que era. Sabe, Meninas Malvadas? E aí aquela cena da. Regina George falando, pare de tentar fazer o barro acontecer. Eu falei, pare de tentar fazer meu rei acontecer. Não vai acontecer. E aí o povo não sabia nem que eu era baiana. Falou, quem é você pra falar isso? Eu falei, oxe, meu filho. Circulante. Sou bem baiana. Sou muito baiana, sim. Sou teropolitana. A gente falou agora de várias partes de que a gente poderia colocar no conjunto do lado negativo da gente falar de empoderamento e autocuidado e do nosso lugar e de onde a gente vem, todas essas questões de identidade que são importantes pessoalmente pro trabalho de vocês. Mas tem várias coisas legais também, né? Vocês acham que falar sobre esses temas ajuda vocês? Do tipo, Laísa, você ter começado a falar sobre cabelo e sobre usar teu cabelo natural, te fortaleceu, assim, aumentou tua autoestima? E a mesma pergunta pra Lila, assim, se falar sobre saúde mental na internet fez você ficar realmente mais saudável mentalmente, te ajudou nessa questão? Fala aí, Laísa, vá. Assim, pra mim, quando eu assumi, eu resolvi deixar meu cabelo natural, né? Que eu passei anos fazendo alisamento, passando chapinha, escova. E quando eu resolvi deixar ele natural, foi uma transformação total, assim. Eu costumo dizer que não foi só a mudança do cabelo, né? Mas de uma mulher também, né? Porque eu me senti mais eu, né? Me senti mais à vontade comigo mesma. Me senti mais bonita, mais confiante. Então, eu queria passar isso também nas minhas ilustrações, nos meus desenhos, né? Tanto que sempre eu tô exaltando o cabelo bem volumoso, bem cacheado, bem, né, bem chamativo, porque, como a gente costuma dizer no nosso mundo, assim, das cacheadas e crespas, que é a nossa coroa, né? É o que realça a nossa beleza. Então, quando eu me senti assim, eu queria também fazer, ajudar outras meninas também a se sentirem dessa forma. Então, é por isso que eu sempre realço muito nas minhas personagens, dependendo da temática ou da questão, elas serão sempre negras, cacheadas e crespas, porque eu adotei essa linha pra mim, né? Tanto que eu já recebi até questionamentos por que eu só desenhava meninas negras, ou por que eu só desenhava meninas com cabelo
afro, né? E eu simplesmente ignorei essa pergunta porque eu não acho que não cabia uma resposta. Porque, então, eu deixei meu trabalho dizer por si só, né? Tanto que a pessoa, nem sei que rumo tomou, mas eu permiti que meu trabalho mostrasse para que eu vim, né? Porque eu criei esse objetivo de levar para as meninas, até para crianças mesmo, que elas se reconhecessem, né? No que visse, em ilustrações, em desenhos, porque eu não tive isso na minha infância. E eu sentia falta muito disso. Tanto que eu lembro que eu sempre quis ter uma boneca, uma Barbie negra, quando eu era pequena, quando eu era criança, aí eu nunca encontrei. Pedi a minha mãe várias vezes, a gente passava em lojas de brinquedos, a gente buscava, mas não achava. E eu lembro que quando a gente achou essa Barbie negra, ela era negra, mas tinha o cabelo liso, e o valor dela era 3-4 vezes mais cara do que uma boneca branca, né? Meu Deus! Então aquilo... era. Então eu fiquei... Ué. Pois é. Qual o sentido disso? Também não sei. Meu Deus. Então eu cresci frustrada, assim, porque eu não tinha essa representatividade quando eu era pequena. Eu não sabia nem que essa palavra existia, mas eu não me sentia representada mesmo. Eu não me identificava com as princesas, com os desenhos animados. Então, quando eu decidi que eu queria trabalhar com desenho, com ilustração, então eu coloquei isso na mente, que eu traria essa representatividade que eu não tive na infância para as crianças de hoje. Tanto que até ano passado eu lancei na CXP o meu primeiro quadrinho, né, que fala sobre isso. Fala de Nina, que é uma menina de 10 anos, que ela tem o cabelo dela natural, crespo, bem volumoso, e quando ela muda de escola, ela acaba percebendo que aquela identidade dela, que ela tanto ama, talvez não impeça ela de algumas coisas, né, traga dificuldades para ela que ela não conhecia. Aí durante o quadrinho, os pais dela vão ajudar ela a lidar com a situação, e no final tem a resolução da situação. Então eu fiz pensando também nas crianças, né, mais jovens, adolescentes, que estejam passando por a situação que eu passei na infância. E eu tive um retorno muito grande durante esse CXP, né? Que as pessoas, muitos pais, muitos tios quiseram levar para dar para o sobrinho, para o filho, para a filha de uma colega. Teve professora que pegou para poder utilizar em sala de aula. Então, para mim, quando isso aconteceu, eu fiquei muito lisonjeada, porque eu vi que o que eu tinha traçado na minha mente há anos atrás está começando a acontecer, né, aos pouquinhos. Uhum. Então, isso me deixa muito, muito satisfeita mesmo, que eu vejo que eu alcancei, eu estou alcançando o que eu programei, o que eu planejei para a minha vida de ilustradora, anos atrás. Que lindo! Eu acho maravilhoso que você tenha... percebido essa sua falta de referencial e se colocado nesse lugar, sabe? Tipo, não tem referencial, eu vou criar um referencial, então, sabe? Tipo, vou falar sobre isso, esse vai ser um objetivo meu. Eu acho que é incrível, assim. A gente acompanha o trabalho faz tempo, desde o comecinho da Revo também, você já conhece a gente faz tempo. Então, a gente seguindo, assim, você desde o começo, assim, no Instagram, pelo menos. É muito legal ver tua jornada e perceber que você tá chegando cada vez mais longe, sabe? E atingindo esse objetivo que você tem. Valeu, obrigada mesmo. É muito legal esse referencial, porque eu também não tive esse referencial. Acho que os anos 90 foram muito difíceis para crianças crespas. Até porque todas as minhas heroínas, elas tinham cabelo liso e eram brancas, né? E exatamente. A gente que mora... A gente morando em Salvador, a gente tem um referencial de cor muito louco. Minha família não me entendia como negra, então eu cresci me desenhando branca, veja que loucura. Uhum. E acho que com isso também me levou a alisar meu cabelo muito tempo e tal. Então eu acho que é muito, quando eu vejo uma criança que já tem um referencial, já tem boneca, já tem quadrinho, já tem personagem, já tem essa discussão, já tem orgulho do próprio cabelo, eu acho maravilhoso, velho. Também acho. E vejo você falando da coroa, que aí eu vejo criança falando isso, pô, chega, fica emocionada, porque pra mim foi bastante difícil, porque eu tenho um olho claro, então as pessoas, muitas das pessoas em Salvador com quem eu convivi falavam, ah não, você é branca, porque não tem nem referencial, Salvador tem uma vastidão de tonalidades de negro, e as pessoas... Uhum. Ficam se questionando se são negras ou não, sabe? Então, como foi o meu caso também por muito tempo. Então, a gente não tinha referencial mesmo, assim.
Eu tinha zero na televisão, nos brinquedos, nos quadrinhos, nada em lugar nenhum. Eu acho importantíssimo isso que você está fazendo, porque corrige esse erro com futuras gerações. Ajuda a corrigir. Para que eles sofram muito menos, porque eu vim questionar essas coisas muito mais velha, quando as pessoas começaram a perguntar, por que você se desenha branca? Eu que é verdade, por que eu me desenho branca? Que loucura! Aí, sim. É um tipo de questionamento que de repente cai no colo e aí você, ok, o que eu faço com essa informação agora? Eu nunca consegui desenhar sobre isso, porque nem eu entendia. Eu fui ler um livro, uma autora fala, chama Quando Eu Me Descobri Negra, que é maravilhoso, porque com ela aconteceu a mesma coisa. A gente tá no meio do caminho, num limbo, né? Tem uma passabilidade maior, então algumas pessoas tratam a gente como branca, dependendo do referencial, no caso de Salvador, por exemplo. Quando você vai para Curitiba, São Paulo e tal, as pessoas te leem de outro jeito completamente. Inclusive, não gostaria de dizer... Ai, gente, não gostaria de dizer isso, mas é até a polícia. Aqui, eu fui tratada... É um negócio muito horrível de se pensar como o tratamento à pessoa negra é tão horrível que, de repente... Você começa, quando você tem passabilidade maior nos lugares, você tem o privilégio de não passar por essas situações. Aí você, eu no caso, eu me mudei, e aí eu já perdi esse privilégio, e aí agora eu comecei a enxergar, agora não, né, mas nos anos depois que eu me mudei pra cá, eu comecei a enxergar, tipo, meu Deus, é verdade, tipo, tudo o que tá acontecendo aqui, as pessoas, enfim, eu não consigo nem desenhar sobre isso. Porque é uma vivência que ainda tá passando pela minha cabeça, tudo descobrindo ao mesmo tempo, né? Você tá querendo dizer que, tipo, em São Paulo você é mais negra do que aqui em Salvador, né? É, exatamente. E que dá pra perceber o quão horrível é pra pessoa negra no cotidiano, porque a questão toda de ser seguida em supermercado, de ser parado pela polícia e tal, eu não tinha essa vivência em Salvador, porque eu tinha maior passabilidade em Salvador. E aí eu me mudei pra São Paulo e eu comecei a ter essa experiência. Aí você vê como o racismo tá até dentro da própria cabeça da gente, porque num sentido de você se considerar, você achar que ser branco é um privilégio a ponto de... Eu não sei como colocar isso. No meu caso, quando eu tava em Salvador, as pessoas se sentiam aliviadas porque eu tinha a pele mais clara do que elas, no caso da minha família, que tem a pele mais escura. Entendi. E aí, quando eu vim pra São Paulo, eu comecei a entender a estrutura das circunstâncias que eu nunca tinha questionado antes. Então, eu vou fazer um quadrinho sobre minha bagunça um dia pra tentar traduzir, porque viver no limbo é muito difícil. Eu tenho um amigo que ele fala Pongo, né? Ele é de... Sabe? Gillian Rosa. Ele fez um quadrinho que fala exatamente sobre isso. Que é branco demais para os negros e negro demais para os brancos. E eu acho que isso resume. E se a gente, como nordestino, já passa por perrengue no Sudeste e no Sul normalmente, aí você, nordestino e negro, é triplamente mais tenso. Mas é uma coisa que eu preciso entender para desenhar, sabe? Por isso que você estava falando das questões dos assuntos que a gente ainda não aborda, ou de que tipo. Isso ainda estou lendo muito a respeito antes de começar a desenhar, porque acho que ainda não é a hora. Mas você falou das questões do que de bom traz, claro que ajuda muito, é uma coisa terapêutica. Até o próprio. Esse próprio processo que eu estou passando há 3 anos. não é do dia para noite, né? Me ajudou escrevendo quadrinho e falando sobre... E a própria mudança dos meus quadrinhos. Tipo, se você olhar quadrinhos meus de 2012, você pode notar que eu não era negra nos meus quadrinhos. E aí depois vai passando o tempo no meu Instagram e minha pele vai ficando mais escura. Então, isso tudo são coisas que eu fui, a partir de leituras minhas de quem eu sou, que o quadrinho me ajudou muito a entender isso, sabe? E eu acho que me representar nos quadrinhos também é uma forma de me entender como uma pessoa negra, entendeu? Eu não sei se ficou... Não, com certeza, eu acho que...
boa parte dos artistas passa por essa experiência de autoconhecimento, sabe? Independente de cor, do lugar que eles moram, essas questões de identidade obviamente são fundamentais, mas eu, conversando com tantos artistas quanto a gente conversa nesses 6 anos aí que a gente começou com a escola e começou a fazer mais parte da comunidade artística do Brasil, essa questão de se autoconhecer, de amadurecer, entender quem você é acontece mais cedo ou mais tarde, numa intensidade maior ou menor para todo mundo. E fica tudo escrito nos quadrinhos. É um processo de... Fica tudo escrito, isso. Tudo documentado ali do que a gente tá fazendo. Exato. Todo o processo tá documentado ao longo da minha trajetória no desenho. Não só o traço da gente fica documentado, mas as nossas opiniões, o que a gente tá passando, nossas impressões sobre nós mesmos, tudo fica documentado nos quadrinhos. É a evolução, né? Exatamente. Vai mostrando a evolução do nosso trabalho, né? Do e da cabeça também, né? Total. E isso é maravilhoso, né? É como você olhar os tweets antigos de uma pessoa. Sabe quando você as pessoas saem caçando os primeiros tweets dos outros? Meu Deus, eu morro de medo disso. Sim. Eu também. Nossa, outro dia, inclusive, eu vi uma bio no Twitter de uma jornalista que a bio dela no Twitter era: eu quero ter 90 anos e ler o meu Twitter e sentir orgulho. Eu falei, nossa senhora. Eu já não almejo tanto, né? Porque se eu ler os meus tweets 2 anos atrás, acho que provavelmente já vou ficar com vergonha. No Twitter eu até tô mais de boa. Eu acho que o meu problema é o Instagram mesmo. Porque você imagina postar todo dia 3 anos. Alguma merda sai daí. Não dá pra ser perfeito todo dia. A gente tem que refletir o tempo todo. E também tem o lance de que um negócio que é legal hoje não necessariamente vai ser legal daqui 3 anos. Sim, né? Então, tipo... E tem essa coisa que eu te falei de me enxergar negra com o passar dos anos. Tem períodos aí que eu me desenhei em uma pessoa branca, que as minhas amigas quadrinistas eram e perguntou: amiga, por que na sua marca você é branca? E eu não sabia responder. Então, tipo... Tem situações em que você vai... Que eu vou ver meus quadrinhos assim e eu vou falar: meu Deus, velho. Não acredito que eu me desenhava de cabelo liso e branca, sabe? Pelo amor de Deus. Sim. Aqui, tem essa, a marca branca. Ai, meu Deus, eu vou deletar isso. Porque eu tô falando com vocês e olhando meu Instagram. E eu aqui, sem condições de manter isso daqui. Sem condições. Eu não quero... Eu estou deletando enquanto falo com vocês. Edição da vida própria em tempo real. Em tempo real. Tem alguns que não há como mudar, não há. Tá aqui eu branca, não tenho condições de mudar, porque eu fiz com canetinha e tadinha. Não tinha condições. Mas tá isso. Mas eu acho que esse movimento da gente tá em constante reflexão sobre a gente mesma. E no caso de vocês fazem bastante tipo isso, né? De se colocar. Nas próprias obras e de criar referência para outras pessoas e poder discutir certos assuntos. Então é legal ver que, apesar de tudo que a gente falou das partes negativas, vocês conseguem, pelo trabalho de vocês, fazer isso, sabe? Conseguir se enxergar no que vocês criam e, às vezes, não se enxergar mais em coisas que vocês criaram, sabe? Acompanhar essa mudança é um processo muito enriquecedor. Eu acho que as coisas ruins, quando eu falo das dificuldades e tal, eu enxergo como dificuldades da vida de todos os profissionais. A questão de identidade mesmo tá relacionada com qualquer profissão que a gente se envolva, entendeu? Pra mim, a internet ela só traz de diferente essa coisa de que toda a sua evolução mental e não só de traço, mas a sua evolução de ideias, de pensamentos, tudo fica documentado, né? Então, uma besteira que você falou, uma coisa que você fez há 50 mil anos atrás, tá lá ainda. Sim. Pra te lembrar de que... Colocar na internet é meio que escrever na pedra, né? Então... Dura pra sempre. Então, tipo, é um negócio que... Hoje em dia eu sou muito mais cuidadosa com isso. Muito mais. Eu penso, tenho medo de... A depender dessa questão, dessa minha questão com a minha cor, por exemplo, eu sempre tenho medo de falar sobre isso, porque eu sempre tenho medo de que eu vou ofender alguém em Salvador, a pessoa vai falar: oxe, o que essa menina quer, essa amarela? Então, okay. Essa sarará. É porque isso, Laísa, em Salvador sempre me chamaram de sarará. Então, ninguém identificou que era um sarará. Ninguém nunca disse pra mim: ó, menina, sarará, é a pessoa preta aí, ó, dor clara aí, ó. Ninguém me disse nunca isso, entendeu? Eu só fui entender quando eu me mudei pra São Paulo. Véia, 30 anos nas costas,
agora eu tenho 34, mas tinha 30 anos nas coxas e... Quê? Como assim eu não sou branca? Eu acho que eu vou fazer um quadril, só vai funcionar o quadril um dia que eu tirar sarro de mim mesma. Vai ser assim. Mas é isso, eu acho que a internet, ela tá aí também pra você ver sua evolução, né? Inclusive as besteiras que você já fez e besteira que você já pensou antes e tal. Uhum. Ainda bem que eu, as besteiras que eu pensei, eu só falei com minhas amigas, assim. Eu não postei. Pra gente tentar terminar aqui esse episódio com um espírito elevado, a gente tem um quadro no podcast que tá rolando desde o podcast que saiu hoje. Então é um quadro meio recente que eu plagiei minha xará Marília Gabriela e é o quadro De Frente com Gabi. Ai, meu Deus. Então, ele funciona, bate bola, jogo rápido, eu pergunto uma coisa, vocês respondem com uma palavra ou com poucas palavras. Então, vamos lá. Vamos. Uma cor. Roxo. Clips. Um brush. Aquarela. O normal. O pincel normal, esqueci o nome agora. Enfim. Brush redondo, bolinha. Redondo isso. Uma mulher que você admira. Alicia Keys. Ai, meu Deus! Willow de Buffy a Caça a Vampiros. Um arroba do Instagram que todo mundo deveria seguir. Ah, Laísa, pô. Pelo amor de Deus. Lila, gente, pelo amor de Deus. Ai, que maravilhosa, que amigas. Um filme, um livro ou uma série com uma protagonista que te inspira. How to Get Away with Murder. Scandal. Já que estamos falando de Shonda. Mulheres negras no poder. Já que estamos falando de Shonda. Exatamente. Adoro. Maravilhosa. Que mulher. Um desejo pra 2020. Acabar a pandemia. A quarentena. Acabar. Acabar a pandemia. Acabar o Covid, acabar a pandemia. Exatamente. Porque assim, nesse mundo a gente tem que ser específico. Se for falar acabar a quarentena, aí vão liberar todo mundo da pandemia rolando. Tem que se acabar a pandemia. É verdade. Verdade. Acabar a pandemia. É verdade. A primeira coisa que você vai fazer no fim da quarentena? Ir na praia. Ah, que tristeza! Pô. Saudade de uma praia, meu Deus. Lila vai ter que ir pra Santos, só se for. Que saudade da cidade de Salvador, Senhor Jesus. Eu acho que eu vou comer muito na rua. Isso que eu falei, que eu ia andar dois dias, duas noites. Sair de casa, assim, falar, bora, Léo, com o meu boy aqui, vamos pegar, assim, sei lá, até contratar uma babá com as gatas, entendeu? E sair andando na rua. Chegar aqui em casa do outro dia, 2 horas da manhã, entendeu? Se tiver show na rua, tem. Se tiver comida, tem. Isso é isso. Sair andando. E pra finalizar, uma última mensagem para os nossos ouvintes. Poxa, que difícil. Não é, menina? Tô aqui. Gente, sei lá. Fique bem aí. Fique bem, fique em casa, pelo amor de Deus. Se cuide, é isso. Só isso que eu tenho pra desejar pra todo mundo. Saúde, se cuide, fique bem, fique em casa. Se cuidem, se priorizem. Que vocês priorizando, assim, né? Tendo amor próprio, fica mais fácil de você demonstrar amor pelo próximo. Acho que é isso. Você se valorizar, se priorizar. É, esse filme, se você for ilustrador, eu entendo que a autocrítica é uma coisa boa, mas também, meu amor, gosta do seu trabalho, não fique falando, ah, eu não sei desenhar, não sei. A gente vai andando, velho. É evolução. Eu vejo tantas pessoas depredando o próprio trabalho, sabe? E eu fico dizendo, ô, brother, você é perfeita aí. Tem autocrítica, mas também não precisa tanto. Calma. Pega mais leve. Pegue leve com você, que não vai ajudar em nada você ficar tacando pedra em você mesmo. Nada. Bom, então com essa mensagem de se valorize, a gente encerra o nosso episódio do Sala Delas de hoje. Muito obrigada por compartilharem tantas coisas incríveis com a gente nesse episódio. Eu aprendi muito, foi muito bom ouvir vocês. E eu tenho certeza que todo mundo vai gostar. Ai, meu Deus, tomara. Medo. Tomara mesmo. Que medo. Obrigada pelo convite. Obrigada. Minha primeira experiência com o podcast, amei. Estou muito feliz com esse convite. Ainda mais vindo da Revo, né? Que é uma escola que admiro já há um tempão. Ah, gosto muito de vocês, são maravilhosas. Ah, tem que ir em Curitiba, Laísa, que é muito maravilhoso. Eu já fui. Eu comi ela muito. Já foi fazer curso. Então você tá muito mais à vontade do que eu. Eu não sou fazer curso, não. Fiz um curso lá na Rego de uma semana também. Ai, que fina. Gente, a comida de Curitiba. Só mandem pra cá. Obrigada. É verdade, uma delícia. Então, obrigada, pessoal. Obrigada, tchau. Tchau.